Cris, tudo bem? Oh my god, eu sou. Essa vai rolar também, hein, mano. Valeu! Ô Cris, eu posso tirar um pelinho aqui do seu negócio aqui? Nossa, cara, você é louco. Deixa eu tirar mais um aqui. Quer dar um beijo em mim? Tira o pelinho aqui, tira o pelinho aqui. Fora a nossa. Quer dar um beijo em mim, mano? Pega, toca uma ali. Não é pra televisão aqui, cara? Sem televisão, cara? Sem ver.